Aí ela tá frescando assim, não Eu acho ela- mas se ele morrer, tem que preparar, senão vai ser uma choradeira. Se morrer, completamente. Bota no lugar. Fria, completamente fria. Então não vai ser uma choradeira. Né? Aí ela falou assim, é Que só o comprar outra. barulhinho? Cara, ele fez uma edição muito rápido, mano. A criança não queria ver o tiro peixe, mas nunca tive esse sentimento que tem com cachorro, gato. Ele deve gravar, né? As paradas rapidinho. Cara, que quase... Não te dá carinho, não te dá. Ele desenhou uma bandeirinha com um bracinho, um sorrisinho, os Tem que botar olhos. comida. Mamilo.